luta aqui então. Round 1. Mr. Games Andrei contra Games Barbada Mario. Vamos ver como é que vai ser. Mario venceu aqui, é o último campeonato da Games Barbada. Aí é um jogador de Vega conhecido, o Andrei não tem experiência contra a Vega. É mais uma match complicada com o Andrei. Um chute médio. Pega desse.
Essa é a luta, Mario. Espaço ali. Já tô me dizendo pra ele conseguir um segundo, gente. Resposta do Mario. E... Parelha. Parelha esse round. Bom, de novo pra disputa de espaço. Dois. André se encontra no fundo, precisa da continuidade. Agora, pode ser. B. CA. Errou! Que pena, que pena. O Mario, por sua vez, não errou. Os dois estão vivos ainda. Olha lá, André. Não dropou, muito bem. Muito bem. 1-1 na terceira luta. Luta pegada aqui na Arena de Games. No Anime Extreme, 24º Anime Extreme. Vega wins.